Maria. Amigos, neste último domingo do mês de agosto, o Evangelho nos apresenta uma grande pergunta que nós também fazemos para Jesus. Quem é que se salva? E Jesus é bem claro. Façam todo o esforço possível para alcançar a santidade. De fato, este é o tempo da misericórdia. A nossa vida é uma passagem por este mundo e nós temos que buscar fazer de tudo para sermos santos, porque um dia nós encontraremos definitivamente com o Senhor. E que nesse dia, quando Ele nos encontrar, possamos apresentar boas obras. Por isso, a resposta de todos os nossos atos deve ser o amor. Reflita com isso no seu coração e coloque o amor também em prática em tudo que você faz. Deus te abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salve Maria!